Olá pessoal, atendendo ao pedido de uma das pessoas que me acompanham no YouTube, hoje vamos testar o Zilia Antivírus. Este é um software produzido na Ucrânia e que é um antivírus tradicional, baseado em assinaturas. Já fiz a instalação prévia. Foram mantidas as configurações padrão. Ele está do jeito que veio da fábrica de software e nada foi alterado. Ele dispõe dos módulos de escaneamento, ameaças, ferramentas, configurações e atualizações. Vamos atualizar a base de dados. A base de dados está atualizada. Ele faz atualizações automáticas a cada 3 horas. Configuração padrão. Vamos ver se há atualização para o software. O software está também atualizado. Vamos verificar o consumo de recursos. Apenas um serviço ativo no momento e um consumo baixíssimo de memória RAM, algo em torno de 2,5 megabytes, um dos mais baixos consumos de memória RAM que eu já vi até hoje de um antivírus. Bem, selecionei aqui uma lista de links nocivos e vamos dar início ao teste. Este não foi detectado. Esse está fora do ar. Este é o firewall do Windows. Vamos desbloqueá-lo. Até agora, sem nenhuma resposta do Zilia, que é um antivírus gratuito.
consumo do processador está chegando em 100%. Isso está travando por demais o uso do computador. Vou pausar a gravação um momento para ver se eu consigo desbloqueá-lo e retorno em seguida. Tive de reinicializar o computador para desbloqueá-lo. Vamos retomar o teste de onde paramos. Uso de recursos da CPU atinge novamente os 100%. E o computador está bloqueado. Estou tentando eliminar esses serviços para que possamos dar continuidade ao teste. Agora não estou conseguindo dar início ao Internet Explorer. Vou novamente reinicializar o computador para que possamos retomar o teste. Já retorno. Reinicializei mais uma vez o computador, consegui desbloqueá-lo. E vamos para o último link. E este também não foi detectado. Bem, vou fazer agora um escaneamento completo do computador com Zilia e retorno ao final com os resultados. Ao final da verificação do Zilia, ele encontrou dois trojans. Vamos colocá-los em quarentena. Pronto. Bem, vou agora reinicializar o computador, passar o CCleaner e volto com os resultados do Malwarebytes. Ao final da verificação do Malwarebytes, foram encontrados 33 objetos infectados. Trojans de todo tipo. E alguns malwares também. Vamos removê-los. Vou reinicializar agora o computador novamente e volto com o resultado da análise do Hitman Pro.
Ao final do escaneamento do Hitman Pro, nada foi encontrado. Vou agora fazer um escaneamento com o Online Armor Cloud Scanner e retorno ao final com os resultados. Ao final do escaneamento do Online Armor, nada foi encontrado. Vou agora finalmente escanear o computador com o Norton Power Eraser e retorno ao final desse teste com os resultados. E o Norton encontrou dois arquivos suspeitos. O próprio Zilia, isso é um falso positivo porque ele é um arquivo legítimo. E este arquivo DLL. Bem, meu veredicto a respeito do Zilia Antivírus. Tem a vantagem de ser gratuito e de ter um baixíssimo consumo de memória RAM. Pontos negativos: tem uma baixíssima detecção de trojans. Ele não detectou absolutamente nada, apenas no escaneamento total, ao final das verificações. Encontrou dois arquivos. Ele também não tem uma boa heurística e não tem um detector de comportamento. É um antivírus clássico baseado apenas em assinaturas. Bem, era isso por hoje. Deixe os seus comentários, sugestões, opiniões e visitem meu blog, seumicroseguro.com. Até a próxima!